seja bem vindo hoje a nossa conversa será a respeito de um perfume que é pura alegria pois bem eu falo do alegria brasileira da avon e aqui está o frasco que particularmente eu achei um dos mais bonitos viu sério mesmo aqui. ele foi lançado em 2020 ele é um floral bem a linha Mulher Poesia é famosa, eu acredito que muita gente conhece, Ipanema, Luz dos Olhos, Morena Flor e assim por diante. É uma linha voltada para homenagear o nosso poeta né, Vinícius de Moraes, quem não conhece. Logo no início do vídeo eu compartilhei é, as fragrâncias dessa linha e também um pouquinho né, de Vinícius de Moraes que eu não poderia perder a chance. Vinicius de Moraes assim tem músicas belíssimas, encantadoras. Caso você não conheça, vale muito a pena você sabe ouvir. E a Avon trouxe não é essa digamos assim essa alegria para a gente em forma de fragrância. Então cada canção, cada poema digamos assim tem uma fragrância representando. Morena Flor é a minha fragrância favorita. Eu já falei várias vezes que me acompanhou durante um bom tempo na faculdade. Luz dos Olhos, Garota de Ipanema e Alegria Brasileira é um perfume que realmente me encanta e me surpreendeu bastante no ano passado. Apesar de tudo que vivemos, essa aquisição foi mais do que feliz. Se você ainda tem uma resistência aos perfumes da Avon, eu convido você a deixar esse preconceito de lado e conhecer. Eu penso que realmente irá se apaixonar. Nós temos a linha Surreal, que é fascinante. Aqua que traz aquela proposta mais leve, refrescante e de banho tomado. Tem a linha Mulher e Poesia, não é? De Vinícius de Moraes. É, temos também a linha famosíssima Farway. Eu indico para você Farway Glamour, que é sofisticadíssima, não é? Então é um perfume exuberante bem noturno. Ou seja, um leque de opções aí para você, não apenas para as mulheres, mas também para os homens. São fragrâncias belíssimas, bem trabalhadas, assinadas por perfumistas renomados, além de um preço bem convidativo. Então, vale muito a pena você conhecer. Eu acredito que, sabe, irá se surpreender com o desempenho, com a qualidade. Então, tire esse preconceito e conheça, tá certo? temos uma fragrância floral. Mas um floral cítrico, um floral de personalidade, um pouquinho picante também. E contempla uma fruta bem brasileira: cajá, quem não conhece, né? Que nunca tomou um suco de cajá. Pois bem, então você irá perceber muito nesse perfume. É aquela fragrância que chama a atenção, sabe? A princípio você vai dizer assim, ah, é muito bobinha, bem despretensiosa. Pelo contrário, tem muita personalidade. É aquele perfume que chama a atenção. Que rende bons elogios, pelo menos as vezes que eu utilizei, já me perguntaram qual o perfume que eu estava usando. Então, eu vejo que assim como Morena Flor, que é o meu destaque, eu também vou destacar o Alegria Brasileira para você, tá? Então, é mais um reforço que eu te dou, conheça. Em relação a desempenho, a fixação na minha pele foi muito boa, não tenho do que reclamar. Só por um detalhe, durante o dia, sob o calor, né, em altas temperaturas... Eu percebi que realmente a fragrância meio que sumia, ficou em torno ali de 5 horas. Já em dias mais a menos, ela né, passou um pouquinho disso, chegando até as 7 horas. Então eu acredito que poderá também te surpreender. Lembrando sempre que fixação depende muito da tua pele, da região que você mora, da tua alimentação e outros fatores. Mas pelo menos comigo eu fiquei satisfeita, até porque. Recife, assim, tive uns dias que ficou bem quente, então eu acredito que nenhum perfume iria resistir, mas ele realmente se curou bem, tá? Em termos de projeção, uma hora e meia. Né? Então, assim, é um perfume que espalha, né? Se expande, chama a atenção. Então, se você trabalha em um ambiente fechado e você é, achar que ele vai incomodar um pouquinho, moderação nas borrifadas, tá? Em termos de versatilidade. Eu penso que é aquele perfume super versátil e coringa. Porque você poderá usar em qualquer estação do ano e qualquer ocasião. Mesmo durante o dia, eu não me senti desconfortável usando. Mas há pessoas que disseram que não, Arlinda. Eu não gostei muito durante o dia. Eu acho que me incomodou um pouco. Então, eu acredito que você tem que fazer esse teste na pele. Ver se realmente combina. Se você achar que não dá certo durante o dia, usa mais em dias a menos. Que eu acredito que você vai amar. Mas pelo menos comigo, eu usei sem problema, não foi desconfortável. Mesmo em ambiente fechado, ele não me incomodou. Nem as pessoas que estavam próximas também, tá? Ele traz uma proposta mais casual, mais versátil. Mas não vai te impedir de usar no encontro, no jantar, até porque também tem um quê de sensualidade. Então, é uma fragrância que vai passear por momentos formais e informais também. Então, conheça claro qual é que você vai se apaixonar. Vou compartilhar com você agora as notas e falar a respeito dessa evolução. Notas de saída, umbucajá, taperebar, limão verdadeiro ou siciliano. Notas de coração, jasmim, manga e orquídea. E as notas de base, chá e mate. Você mesmo pode observar, são notas bem brasileiras, né? Na verdade, são notas que estão presentes na maioria dos perfumes, mas umbucajá é bem brasileiro. Pois bem, quando eu borrifo sobre a pele. Eu posso te dizer que é uma delícia, porque traz logo assim de imediato aquela percepção bem frutada. Ou seja, nós temos aqui uma saída que contempla bastante um bucajá. Se você conhece essa fruta, né, se você já provou, seja a geleia, os sucos, eu acredito que você vai perceber com muita intensidade. Mas não é nada desconfortável, sabe? Não é nada invasivo. É aquele doce próprio da fruta é como se você tivesse com ela assim, presente mesmo. Então, é uma saída doce, cítrica, gostosa, tem um certo frescor, mas a parte doce mesmo do cajá está bem presente. Limão verdadeiro dá esse toquezinho mais cítrico, sabe, fresco também, mas o cajá realmente se faz presente logo na abertura. Então, eu acredito que poderá assim te encantar. Esse perfume, pelo menos na minha opinião, ele não é tão floral. Então, assim, eu sinto mais o Jasmine manga. Só que eu quero dizer pra você que ele não é aquele perfume que eu vou dizer assim, ah, vai vir um buquê floral maravilhoso, não. Eu percebo o alegria brasileira mais frutado. O mucajá, ele se faz presente por toda a evolução. Mesmo ele sendo apresentado nas notas de saída, eu consigo perceber ao longo do tempo. Então, essa floralidade, ela fica em segundo plano, pelo menos na minha pele. O que reina né, é o jasmin manga, até porque vai ressaltar ainda mais essa percepção doce. Tem umas nuances florais, até porque o jasmin manga dá uma certa cremosidade, mas o cajá aqui é absoluto. E por fim, nós temos chá e mate. Você percebe que, seguindo já para o finalzinho da evolução, vem um certo amargor que é por conta desse chá mate, que eu acredito que vem meio para quebrar né, qualquer possível exagero, né, tirar um pouco dessa doçura tudo. Então, esse amargor eu sinto por conta do mate, do chá, mas isso, lógico, vai de pele para pele. Mas eu percebo basicamente assim. Então, em termos gerais, o que eu posso dizer para você? alegria brasileira é puro cajá. E é uma delícia, é um perfume muito gostoso. Contempla uma nota né, bem brasileira mesmo, porém ela não é enjoativa. Só que todo perfume né, tem a famosa percepção individual. Então, eu não vou indicar você dar um blind, não vou indicar você assim comprar as escuras. Vale muito a pena você pedir uma consultora, uma amostra, tá? Porque vai fazer toda a diferença. Ele traz esse lado frutado, bem evidente, bem tropical mesmo. Então, pode ser que você não curta muito. Mas acredite, é um. Perfumão que merece nota 10. Desay, nós temos uma caixa muito bonita com essas cores bem vibrantes, gaivotas, notas musicais. Um perfume de 50 ml. Aqui ao redor você vai encontrar algumas informações. Aqui diz assim: a mulher brasileira tem beleza, tem força, tem poder, mas o que ela tem, como ninguém, é a sua alegria. Essa alegria que envolve a todos, inspira histórias, músicas e poesias. Exalta sua brasilidade com essa fragrância floral adocicada, que tem um pouquinho de cada canto do Brasil. Então, tá aqui essa homenagem da Avon para o Brasil, né? Para as brasileiras. E internamente ela é assim, ó. Eu acho essa caixa muito bonita. E o frasco é um charme à parte. Né? Eu acho Realmente assim, um dos mais bonitos mesmo. O que me fez comprar logo assim, de imediato, foi justamente esse frasco aqui, essas cores. Porque eu achei lindo demais. Essa tampinha verde, o fosco plateado e o frasco nesses tons de rosa. Alegria Brasileira é uma França que eu recomendo, vale muito a pena você conhecer, quem sabe ter na tua coleção, porém eu não recomendo um blind, eu acredito que vale a pena você sentir na pele, acompanhar a evolução e aí avaliar se vale a pena levar para casa ou não. Até porque ele vai trazer esse lado bem frutado, né? com esse toquezinho mais quente, mais evidente e também essa percepção amarguinha por conta do chá, mate, então é legal antes você fazer o teste. Caso você não goste do alegria brasileira, tem outras fragrâncias da linha, então vale muito a pena você dar uma conferida. Cada uma apresenta uma proposta, uma ideia, então tá aí a minha recomendação para você, certo? E como eu falei logo no início, os perfumes de Avon merecem sim serem conhecidos. Eu acredito que aquela ideia que a gente tinha antigamente, ah, que o perfume Davon da não tem valor, que é isso, não, você realmente vai se deparar com perfumes maravilhosos, incríveis e por um preço assim, mais do que convidativo. Então, tá aí o meu recadinho para você, certo? Espero muito que você tenha gostado da nossa dica. Deixa nos comentários se você conheceu o alegria brasileira, se você gostou da fragrância, se você conhece a linha Mulher e Poesia e qual perfume da Avon você é apaixonada ou apaixonado, tá bom? Um super abraço para você, até o próximo vídeo. Tchauzinho.